ZYA 250. TV em Tempo. Uma emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Polícia Federal prende quadrilha que enviava drogas para outros estados pelos aeroportos de Manaus e Belém. Ativista do Greenpeace, que morreu em acidente, visitava a Amazônia pela primeira vez. CEAP restringe a uma vez por mês visita de crianças aos presídios do estado. Começam a valer as mudanças na recarga do Passa Fácil e passageiros se confundem nas catracas. E ainda como vai funcionar o Art Music, o novo programa do SBT TV em Tempo. O Jornal em Tempo de hoje já está no ar. Boa tarde. A Polícia Federal deflagrou hoje a Operação Greenload e prendeu uma quadrilha que enviava drogas para outras regiões do país pelos aeroportos de Manaus e Belém. Só no Eduardo Gomes, a PF já apreendeu este ano uma tonelada de entorpecentes. A investigação começou este ano em Santarém, no Pará, depois que a Polícia Federal prendeu um amazonense com 80 quilos de maconha do tipo skunk. Durante as investigações descobrimos que esse skunk ele era proveniente de Manaus. Aí no decorrer dos levantamentos, detectamos que em alguns casos as pessoas elas mandavam esse skunk de Santarém para grandes cidades do Nordeste ou Sudeste do país, escondidas em meio a peixes congelados. Esses peixes nos isopores, né, escondiam a droga e enviavam via aérea. A organização aliciava funcionários de empresas de transporte aéreo que driblavam as fiscalizações e facilitavam o transporte de entorpecentes. 9 mandados de prisão preventiva, 10 de busca e apreensão e 4 mandados de condução coercitiva foram cumpridos. Dos mandados de prisão preventiva, 8 eram para serem cumpridos aqui na cidade de Manaus e região metropolitana, e mais um mandado para ser cumprido na cidade de Santarém. Sendo que 4 pessoas que foram alvo desses mandados de prisão preventiva já se encontravam presas e estavam à disposição do sistema prisional. Durante a ação, a Polícia Federal apreendeu uma pistola e munições. No decorrer das investigações, a PF apreendeu 367 quilos de maconha do tipo skunk nos aeroportos de Manaus, Santarém e Guarulhos, em São Paulo. Mas a quantidade de drogas enviada para outros estados pode ser bem maior. A investigação da Polícia Federal apontou que, no período de um ano, a suspeita é que tenham sido movimentadas 5 toneladas de drogas nos aeroportos onde a quadrilha atuou. Nós não podemos afirmar ainda com certeza que seja drogas, mas que há suspeitas. Por quê? Porque envolvia o nome das mesmas pessoas, pessoas estas que não tinham nenhum tipo de atividade comercial. E as cargas e outras circunstâncias mais que estão na investigação indicam que realmente é essa forte suspeita de que seja droga. Só este ano, a Polícia Federal apreendeu quase 10 toneladas de drogas no estado. Uma tonelada só no Aeroporto Internacional Eduardo Gomes. E a polícia prendeu uma quadrilha suspeita de roubar armas e munições de uma loja de caça e pesca no centro de Manaus. Entre os envolvidos estão o gerente e um ex-funcionário. Foram 4 pessoas presas. Bruno Cristiano Santos, Adeilson Costa Pereira Filho, Manuel Lima da Rocha e Paulo Dirceu Castro da Costa. De acordo com a polícia, Adenilson era um ex-funcionário da loja de caça e pesca, já Bruno era o atual gerente do estabelecimento e foram eles que forjaram todo o roubo. O Adenilson foi o responsável por arquitetar toda essa ação criminosa, juntamente com o Bruno, né, que era o gerente da loja e responsável por entregar as chaves do cofre da loja. E a partir daí, como mencionou, não houve um roubo majorado e um sequestro, e sim um furto qualificado. Ainda no dia do crime, Bruno compareceu ao primeiro distrito integrado de polícia e contou uma versão mentirosa sobre o fato. Os bandidos roubaram 16 armas, entre revólveres e pistolas. 2.600 munições, além de R$7.000 em dinheiro. Nós não temos dúvida que o Manuel, que já responde pelo tráfico de drogas e foi encontrado uma quantidade razoável de drogas, de cocaína e maconha com ele, faz parte desse crime organizado, né, que atua na nossa capital amazonense, mas
conseguimos retirar de circulação pessoas de alta periculosidade que entregariam essa arma, sem dúvida nenhuma, ao crime organizado. A polícia já recuperou 80% dos produtos roubados. Os quatro homens foram encaminhados ao Centro de Detenção Provisória Masculino. Depois do intervalo, a ativista do Greenpeace, que morreu no acidente de ontem, visitava a Amazônia pela primeira vez. Já, já.